E vamos que vamos, galerinha! Roosevelt Potter aqui na área! No jogo Monster Hunter World! É isso aí, galerinha! Trazendo para vocês mais uma bela build! Mais uma build aizinha bem bacana aí que eu fiz aí. Belezinha, e essa build é de fuzil arco leve. Build utilizada para enfrentar o Kuvitarot. Pois é, galera. Então vamos que vamos. Vamos ver como é que ficou essa build. Então vamos lá. Lembrando, não esqueçam de dar aquela chinelada no joinha. Se vocês puderem, me ajude divulgando o canal aí para os amigos. Belezinha, galera? Então vamos embora. Vamos ver como é que ficou essa build aqui. Build utilizada aí no Kuvitarot. Bom, fuzil arco leve que eu utilizo é o bombardeiro Kijar de raio, mas pode ser feito também com o casco de Luna, galera. Eu peguei o bombardeiro porque eu consegui essa bela arma aí no Kuvitarot. Beleza? Mas pode ser também feito aí com o casco de Luna. É amuleto despertadores para aumentar o máximo de munição. É, os mantos, né? Eu uso manto antifogo e manto temporal. Essa build aqui, galera, ela é feita para o começo do Kuvitarot, né? O Kuvitarot tem o comecinho, que vocês têm que quebrar aquela casca dele, né? Até ele ir para aquela parte que ele fica, né, sem a casca, fica aquela lagartixa lá. Então, essa aqui é feita primeiramente para quebrar a casca dele. E na segunda parte que ele fica naquela forma magrinha, já tem outra build. Então vamos lá. Essa aqui é só para aquela primeira parte. Como é que tá aqui? É uma build avançada. Eu utilizo aqui o chifre de Kirin Y, jaqueta de Kirin Y, garras de Xenogiva Y, espinha de Xenogiva Y e as perneiras de Xenogiva Y. Mas pode também ser, galera, vocês podem estar mudando também, né? Pode ser feita uma build aí mais, menos avançada, com jaqueta do Kirin normal, né? As garras aqui, cinturão e perneiras também do Shinogiva Beta. Dá pra gente modelar isso aí, uma build aí menos avançada. É, dá sim. Então vamos embora. Vamos ver aqui os adornos, galera. O que que eu utilizo? Bom, no bombardeiro Kijar de raio, eu botei aqui uma joia de vida. Aqui no elmo, joia destruidora. É essencial ter joia destruidora nessa build, galera. Essencial, viu? Porque a joia destruidora facilita muito quebrar as partes, né, do Kuvitarot. Né? Vocês têm que quebrar as partes do Kuvitarot. O Kuvitarot você não mata, você quebra ele todo e expulsa ele. Então você tem que ter essa joia aqui, joia destruidora 2, é essencial. Na jaqueta eu botei duas joias de raio no braço, nas garras, duas joias destruidora e uma de resistência a fogo. No cinturão, joia da perfeição 2, né, que aumenta o ataque quando minha barra de vida estiver cheia, joia de vitalidade. Mas nas perneiras, joia aqui da perfeição 2, que para aumentar meu ataque quando minha vida estiver cheia, joia de vitalidade e joia de fortitude. Bom, tem que ter, como eu falei, né? É essencial joia destruidora. Vamos ver como é que ficou as habilidades. Olha só, ataque de raio 5, galera. Na primeira parte, o elemento, né, que o Kuvitarot sofre mais dano é o raio. Então, o meu raio está em 5, está no máximo. O ataque de raio está no máximo. Mas munição também está no máximo. Reforço de vida está no máximo. E quebra-parte está no máximo. Quebra-parte e ataque de raio são essenciais. Tem que estar no máximo, porque ajuda muito. Quebra-parte ajuda demais quebrar as partes do Kuvitarot, galera. É muito importante, né? Deixar ou no máximo, ou pelo menos um 2 ali. Nível 2. O meu tá no nível 3, tá no máximo. Então é essencial. Outra coisa essencial é o ataque de raio, né? Na primeira parte ele sofre muito dano de raio. Então é interessante.
Joia da Perfeição é bom, muito bom também. Ajuda bastante porque você sempre vai estar com o life cheio. Dificilmente eu estou mudando na primeira parte dele ali. Dificilmente eu consigo tomar dano dele ali. Porque ele é um monstro que tem uns ataques muito fáceis, né, de decorar. É difícil eu tomar dano, então isso ajuda demais. Meu life sempre vai estar cheio e meu ataque vai estar ativado e concede mais 10%, né, de ataque. Isso também ajuda bastante. Né? As joias aqui, né? Eu não, se vocês não tiverem joias destruidora, né, que ajuda a quebrar parte de monstros, vocês podem estar postando também, né, parte de armaduras aí de monstros. Se eu não me engano, acho que o Lugahan ele tem quebra partes. Então, vocês podem estar botando também, entendeu? Mas aí vocês já não vão pôr a garra de xenogiva aberta, né, ou Y, né? Mas aí vocês têm que mexer e ver o que vocês têm. Eu tenho aqui umas quatro joias, né? Tem três joias aqui destruidora. Mas eu tenho, acho que eu tenho mais algumas, né, que eu consegui farmar bastante, né? Então vocês podem estar mudando aí, botando parte de monstro que ajuda a quebrar partes, né? Joia da Perfeição, se vocês não tiverem, vocês podem estar botando outra joia, né? Deixa eu ver, vocês podem estar portando aqui uma joia. Deixa eu ver uma joia boa aqui. Pode ser. É porque as joias são um pouco avançadas, né? Essas aqui. Pode ser. Joia potente. Aumenta a afinidade quando o vigor estiver cheio. É interessante também, né? Joia potente. É, Olhos da Mente, né? Também interessante. Mas são tudo joias avançadas. Outra coisa também, galera, é joia de vitalidade. Joia de vitalidade aqui eu botei essa joia porque não tem outra. Mas se eu tivesse umas quatro joias de ataque, né? Ou mais, eu botaria aqui, ó. Uma joia de ataque aqui, né? Pra tirar ele de vitalidade, botaria ataque. Joia de fogo, porque não tem outra joia, botaria mais um ataque aqui. Aqui, ó, vitalidade, também botaria mais um ataque, ficaria com três ataques. E mais dois ataques aqui, ó. Joia de ataque é raro, galera. Eu sei que dificilmente alguém deve ter mais de. Eu só tenho uma joia de ataque. Então acho que é difícil alguém ter mais cinco joias de ataque. Mas se por acaso alguém tiver, né, manda a joia de ataque. Já vai ficar aqui com um, dois de ataque. Mais uma aqui, três ataques, ó, quatro e cinco aqui de ataque em cima. Mas tá legal, né? Vai estar com a joia de ataque interessante. É isso, galera. Belezinha? Então essa é a minha build aí anti-tarote na primeira forma dele, né? Aquela forma que ele tem aquela casca ainda dourada. Beleza? Eu utilizo aquele bombardeiro Kijar de raio, mas que pode ser utilizado também aí. O casco de Luna, que também tem elementos, né? Tem que ter elemento de raio, tem que ter munição de raio. Beleza, galera? Então é isso. Essa aqui é a minha build. Vamos fechar por aqui. Eu volto, né, com um vídeo aí mostrando para vocês a minha segunda build do Kuvitarot, com a arma que eu utilizo, como é que tá a minha build. Beleza, galera? Então é isso. Até mais. E até o próximo vídeo. Valeu, galerinha. Fui!